O significado da borboleta laranja, ele está associado à paixão, ao cuidado e à transformação. Muitas culturas associam a borboleta laranja, sempre associa com o sol, associa com o fogo. Por isso elas são símbolos de boa sorte, o símbolo de que as feridas do passado, elas podem ser finalmente encerradas. Além disso, a borboleta laranja é um símbolo de bastante otimismo, é um símbolo de bastante felicidade. Lembrando que tudo vai melhorar na vida do indivíduo, mas que é preciso a pessoa agir mediante as mudanças. A simbologia da borboleta laranja, ela está associada ao cuidado ao próximo. Ela chama a atenção da pessoa para que ela possa cuidar de relacionamentos amorosos. Além disso, a borboleta laranja, ela significa também a transformação. A borboleta laranja é o sinal de que é importante que a pessoa deve cuidar mais do próximo. Ela surge como uma mensagem espiritual de que a pessoa deve receber de volta aquilo que ela está lançando para os outros. Esses seres iluminados, eles também podem chamar a atenção para a natureza espiritual da pessoa, o contato que a pessoa está tendo com a natureza. As borboletas laranjas, elas podem indicar visitas que estão prestes a aparecer na casa da pessoa. Sabe que é uma borboleta laranja? Ela também pode estar associada aos relacionamentos. Por isso, ela traz a mensagem de que é importante que a pessoa cuide do seu relacionamento. Sabe que a cor laranja é relacionada à atração. E no caso da borboleta laranja, ela está associada à paixão, à atração física. Esteja preparado para encarar mudanças na vida, mudanças positivas, sempre com a borboleta laranja aparecer. Curta, compartilhe e se inscreva, se ainda não é inscrito.